Vejam só esse nevoeiro! Está ficando um pouco difícil de enxergar aonde eu estou indo. Lama? Está grudenta! Muito grudenta! Eu não consigo sair! Muito nevoeiro! Essa não! Segue preso também! Isso é terrível! Como que vamos pegar nossos doces agora? Estamos presos na lama! Rebibocas, não se preocupem, pessoal! Vamos tirar vocês daí! Mas, Blaze, como vamos salvá-los com todo esse nevoeiro? Não conseguimos ver onde eles estão. Já sei! Vamos usar sombras para encontrar nossos amigos. Estão vendo? A luz da lua está brilhando. E qualquer coisa que bloqueie a luz faz uma sombra. Amigos, eu tô aqui! Parece que é a Starla. Vamos lá, vamos procurar a sombra dela. Lembre-se, a Starla está vestida de bruxa com um grande chapéu pontudo. Onde estão vendo uma sombra com o formato de um grande chapéu pontudo? Bem ali! Isso! Estávamos certos! Encontramos a Starla! Ufa! Vocês me salvaram! Pessoal, eu estou aqui! Parece que é o Listrado. Vamos usar as sombras para tentar encontrá-lo. O Listrado está vestido de pirata. E na fantasia dele, tem uma espada. Onde estão vendo uma sombra com o formato de uma espada? Bem ali! É isso aí! Pegamos ele! Yuhu! Zeg estar aqui! Olha, pessoal! É o Zeg! Lembrem-se, o Zeg está vestido de rei com uma coroa. Onde estão vendo uma sombra com o formato de uma coroa? Ali! Isso! Yuppie! Você salvar Zeg! Agora só precisamos encontrar o Darrington! O Darrington está vestido de polvo, com braços longos. Onde estão vendo uma sombra com braços longos? Isso, bem ali! Conseguimos! Isso aí! Obrigado por nos resgatar, Blaze! De nada, pessoal! Agora vamos! Precisamos continuar andando para chegarmos até nossos doces! Doce! Bloqueie a luz, então terá sombra. Em frente à luz, movimente, mude a sombra. Se afaste da luz, e você terá a sombra menor. Estou vendo, AJ. Ele está levando a chave para uma caverna. Uma caverna que se parece com um leão. Rápido! Não podemos deixar que ele fuja. Estranho. Parece que tem alguém me alcançando. Mas isso é impossível. Ninguém é rápido o suficiente para me alcançar. É o Blaze! Desde quando ele é um carro de corrida? Bom, se ele acha que pode pegar a chave, é melhor pensar de novo. Isto deve parar. O Blaze não poderá me alcançar se não puder entrar. Rebibocas, a caverna de leão está se fechando. Vamos conseguir, Blaze. Você é um carro de corrida. Nós só temos 8 segundos para entrar. Faça uma contagem regressiva de 8 conosco. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nós conseguimos!
Lá está o Speedrick. Ele está indo para aquela caverna de rinoceronte. Ele está fechando aquela caverna também. Rápido, nós só temos 6 segundos para entrar. Contagem regressiva de 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Você foi bem, Blaze. Eles conseguiram de novo. Bem, então eu farei esta caverna fechar super rápido. Puxa vida, Blaze. Ela está quase fechada. Nós só temos 4 segundos. Contagem regressiva do 4. 4, 3, 2, 1. Nós conseguimos! Muito bem, Blaze! Você é um carro de corrida muito rápido! E vamos precisar de toda a velocidade que conseguirmos para alcançar o Speedrick! Isso! Nossos amigos contam conosco para pegarmos aquela chave! Isso aí! Ah, chave! Enquanto tiver você, eu serei o carro mais rápido de todos! Eu estou tão feliz, eu te daria um beijo! Então é isso que eu vou fazer. É aquele Blaze de novo? Será que ele nunca desiste? Eu preciso pará-lo agora. Uma ponte? Ah, não poderia ser mais perfeito. Eu não vejo como alguém pode passar por isso. Uou, pise no freio! Nós escapamos dessa por pouco. Mas e agora? Como vamos atravessar isso? Não vai! É o Speedrick! O único botão que levanta essa ponte fica bem aqui do outro lado. E vocês? Vão ficar presos aí! Então, tchauzinho pra você, Blaze! Se o Speedrick pensa que isso vai nos impedir, é melhor ele pensar de novo. Só preciso de alguma coisa que eu possa arremessar. Algo como... esta pedra! Isso aí! Calotas! O ar está desacelerando a pedra! Aquela pedra não chegou lá porque ela não era muito aerodinâmica. A única maneira de eu acertar aquele botão é jogando algo que seja muito aerodinâmico. Ei, Blaze, olha só isso. Eu encontrei mais 2 pedras. Muito bem, AJ. Será que uma destas pedras é aerodinâmica o suficiente para acertar o botão? Tenta, vai, Blaze, arremessa. Observem como as pedras passam pelo ar. Qual das pedras é mais aerodinâmica? Aquela pedra curva, isso! O ar está desacelerando a outra pedra com os lados planos. Mas o ar passa ao redor da outra pedra, porque ela tem uma forma aerodinâmica suave. Conseguimos! Isso! Muito bem, Blaze! A ponte está se juntando de novo. Vamos, AJ! Está na hora de alcançar o Speedrick e recuperar aquela chave de uma vez por todas! Isso! Ei, olhem lá em cima! Tem um montão de presentes congelados! Eu aposto que meu presente está lá em cima também. E eu vou trazê-lo para baixo com isto: o meu arco e flecha com ventosa. Muito bem, presente de Natal, venha pro esmagador. Ah, ela não foi longe o suficiente. Ela só acertou aquela pilha gigante de carneiro selvagem. O
O arco e flecha não conseguiu atirar uma distância suficiente para chegar nos presentes. Ei, é claro! Vamos ser engenheiros e construir um arco e flecha melhor. Engenheiros são cientistas que pensam em como construir coisas novas. Isso! Ao invés de um arco pequeno, podemos fazer um arco gigante que seja bem flexível. Assim vai lançar a flecha super longe. Vamos lá! Vamos me transformar em um super arco e flecha. Primeiro, nosso arco precisa de um longo e flexível limbo que possa lançar uma flecha bem longe. Para fazer o limbo, digam... Limbo! Limbo! Ótimo! Agora precisamos de uma corda muito forte para entortar o limbo. Para fazer a corda do arco, digam... Corda do arco! Corda do arco! Por último, precisamos de uma flecha com uma ventosa gigante para agarrar os presentes. Para fazer a flecha com ventosa, digam... Flecha com ventosa! Flecha com ventosa! É isso aí! Eu sou um super arco e flecha... Monster Machine! Muito bem! Agora vamos testar nosso arco e flecha para ver se ele consegue agarrar aqueles presentes. Acionando o visor! Essa linha mostra o quão longe a flecha irá. Uau! É longe! Mas eu acho que não estamos mirando no lugar correto. Para acertar os presentes, deveríamos mirar mais baixo ou mais alto. Mais alto! Agora ela acerta os presentes? Sim! Lançando a flecha! Isso! Boa mira! Pegamos! Isso aí! Vejam! A linha verde subiu até aqui. Isso significa que encontramos um monte de presentes. Mas ainda não temos todos eles. Saberemos que encontramos todos os presentes quando a linha chegar ao topo. Ha! Eu não quero procurar os outros presentes. Eu só quero encontrar o meu presente. Esse não é o meu presente. Esse também não é o meu. Ah, o meu presente não está aqui. Ei, parece que estamos recebendo uma ligação. É o Papai Noel. Blaze, AJ, como estão indo aí fora? Muito bem, Papai Noel. E nós até já encontramos alguns presentes. É isso! Nós já temos os presentes! O que foi que eu disse, pessoal? Eu sabia que eles conseguiriam. Maravilha! Todos deveriam se sentir especiais no Natal. Então é importante que encontrem todos os presentes. Pode contar com a gente, Papai Noel. Vamos lá, Esmagador! Por aqui! Pessoal, olhem isso! Essa placa diz que devemos ir para este lado. Então esse deve ser o caminho a seguir. Vamos lá, pessoal! Pessoal, acho que não somos os únicos nesta caverna. Está parecendo algum tipo de animal. Oh, oh! Só espero que não sejam ursos. Ou leões. Ou... Puxa vida! Essas galinhas não param de picar a gente! Vamos sair daqui! Uhul! Galinhas muito rápidas! Elas são as galinhas mais rápidas que eu já vi! Não se preocupem! Podemos ir mais rápido que elas com nossa velocidade. É! Velocidade é a rapidez com que você vai em uma certa direção. E os carros de corrida podem ir muito rápido em qualquer direção. Oh-oh! A galinha vermelha tá nos alcançando! Vejam, a velocidade da galinha vermelha é de 5. Então, para escaparmos dela, precisamos que nossa velocidade seja maior que 5. Já sei! Vamos a uma velocidade de 3! 3 é maior que 5? Não, não é rápido o suficiente. Precisamos de mais velocidade. Ai, e que tal acelerarmos até 7? Vamos ver. 7 é maior que 5? É!
Vamos aumentar a velocidade para 7. Ela não pode mais nos bicar. Toma cuidado! Agora lá vem a galinha azul. Ela é ainda mais rápida que a vermelha. Ela tem mais velocidade. Au! A velocidade da galinha azul é de 8. Então é melhor acelerarmos. Segue querer ir a 10. 10 é maior do que 8. É! Vamos acelerar até 10. Tchau, galinha! Ufa! Nenhuma galinha vai nos alcançar agora. Uau! Ai, não. Essa amiguinha verde é uma galinha ainda mais rápida. Galotas, a velocidade da galinha verde é de 14. Talvez devêssemos aumentar a nossa velocidade para 11. Será que 11 é maior que 14? Não, nós vamos ter que acelerar mais do que isso. Au, au, au. Ei, Blaze, e se fôssemos a 20? Vamos ver. Será que 20 é maior do que 14? É! Com 20, nossa velocidade será maior que a da galinha. Tchauzinho, galinhas! Puxa, como eu estou feliz de sair daquela caverna! Eu também. Agora venham. Vamos usar nossa velocidade para chegar à Pedra da Águia e ganhar essa corrida. Carros de corrida, acelera! Velocidade é tudo. Vamos correr, vamos correr. Velocidade é tudo. Vamos correr, vamos correr. Se na pista eu estou, velocidade é bom demais. Seja para um lado. Parafusetas! Essa foi por pouco! As pedras gigantes continuam saindo daqueles buracos! Blaze, temos um problema. Se uma pedra gigante nos acertar, vamos ser esmagados! Para passar por elas, precisamos projetar alguma coisa. Uma coisa forte o suficiente para quebrar uma pedra gigante. Já pensou? Se o Blaze tivesse a mandíbula enorme, como um tiranossauro! Com uma mandíbula daquela, ele poderia mastigar pedras enormes. É! Me ajudem a projetar uma mandíbula poderosa de tiranossauro. Primeiro, precisaremos de uma peça para fazer o corpo do tiranossauro. Algo como um braço hidráulico. Para fazer um braço hidráulico, digam braço hidráulico. Braço hidráulico! Ótimo! Agora só precisamos da mandíbula poderosa. Para fazê-la, vamos usar garras de demolição. Elas têm forma de mandíbula e são ótimas para mastigar as coisas. Para fazer garras de demolição, digam garras de demolição. Garras de demolição! É isso aí! Eu sou um tiranossauro Monster Machine! Vamos lá, Blaze. Vamos testar o nosso projeto. E é hora de mastigar! Prepare-se! Lá vem uma pedra gigante! Nosso projeto funcionou! Prepare-se! Tem mais pedras gigantes na nossa direção. Quantas pedras estão vindo? Duas! Isso! Preparem-se para duas grandes mastigadas. Uma! Duas! Muito bem! Parece que tem mais pedras vindo na nossa direção.
quantas pedras são desta vez? 3. Isso. 1. 2. 3. Uhul! Uou! Parece que agora são muitas pedras. Quantas pedras são desta vez? 5. 1. 2. 3. 4. 5. Conseguimos! Mastigamos todas as pedras. Uou! Blaze, olha! Lá está a poça de lama. E lá está o Zeg. Zeg ainda preso. Que coisa! Nós temos que correr e tirar o Zeg de lá. Vamos! Vamos usar a super velocidade para ir super rápido. Para me dar a super velocidade, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Uhul! Oh-oh! Tem alguma coisa errada com essa ponte. Ela não é forte o suficiente para aguentar nosso peso. Rápido! Pulem fora da ponte antes que ela caia. Você está bem, Fagulha? Fagulha! Calotas, vejam só. Estão faltando peças grandes dos suportes da ponte. Mas são os suportes que mantêm a ponte em pé, para que as coisas pesadas possam atravessá-la. Fagulha! Tudo bem, Fagulha. Nós podemos consertar a ponte. Só precisamos fazer engenharia estrutural. Fagulha! Engenharia estrutural é quando você pensa em como construir as coisas para que elas suportem muito peso. Acionando o visor. Para podermos passar por ela, a ponte precisa aguentar um peso de 10 toneladas. Mas por enquanto, os suportes só aguentam 2 toneladas. Precisamos consertar aqueles buracos nos suportes. Blaze, AJ, olhem só! Eu encontrei algumas peças para deixar a ponte mais forte. Bom trabalho, Listrado! Para consertar o primeiro suporte, nós precisamos de uma peça como essa. Qual dessas peças tem o mesmo formato? Aquela! Isso! Muito bem! Vamos colocá-la na ponte! Um encaixe perfeito! Fagulha! Agora a ponte pode aguentar esse peso. Que número é esse? 4! Isso! Mas para podermos atravessá-la, ela precisa aguentar um peso de 10! Vamos procurar a peça para consertar o próximo suporte. A peça que precisamos tem esse formato. Qual das peças tem o mesmo formato? Aquela! Certo! Eu cuido disso! Fagulha! É! Bela pontaria, Listrado! Agora a ponte aguenta esse peso. Que número é esse? 7! Isso! Só precisamos de mais uma peça para consertar o último suporte. Fagulha! Fagulha! Ajudem-nos a encontrar a peça que tem esse formato. Qual das peças tem o mesmo formato? Aquela! Isso! Isso aí! Fagulha! Agora a ponte consegue aguentar um peso de... 10! Está segura para atravessarmos! Fagulha! Fagulha! Agora vamos! Sigam-me! Fagulha! Engenharia estrutural para uma ponte.
grande. Assim o peso pode aguentar. Você disse Lagoa dos Jacarés? Por que será que tem esse nome? Uou! São muitos jacarés! Como nós vamos atravessar a lagoa? Ei, eu tive uma ideia! Vamos nos lançar por cima dos jacarés até os navios com... um canhão! Isso! Muito bem! Os canhões lançam as coisas usando combustão. Quando você coloca calor, combustível e oxigênio juntos em um canhão, acontece uma explosão poderosa que pode nos lançar no ar. Vamos nos lançar por cima daqueles jacarés até o primeiro navio naufragado, bem ali. Acionando o visor! Com uma pequena explosão de combustão, o canhão vai nos lançar aqui. E com uma grande explosão, ele vai nos lançar aqui. Para chegarmos até o navio, nós devemos fazer uma explosão pequena ou uma explosão grande. Uma explosão grande! Isso! Uma explosão pequena não vai nos lançar muito longe. Preparem-se para uma explosão de... combustão! Sim! É isso aí! Conseguimos! Lá vem o roda de gancho! Vamos fazer de novo! Vamos! Vamos usar esse canhão para nos lançar até aquele próximo navio. Com uma pequena explosão de combustão, nós chegaremos aqui. E com uma grande explosão de combustão, nós chegaremos aqui. Para chegar até o navio, devemos fazer uma explosão pequena ou uma explosão grande. Uma explosão pequena, certo? Hora de uma pequena explosão de... combustão! Conseguimos! Vejam só, estamos quase do outro lado! Só falta mais uma explosão de canhão! Com uma pequena explosão de combustão, nós chegaremos aqui! E com uma grande explosão, nós chegaremos aqui! Para chegarmos até o outro lado, devemos usar uma explosão pequena ou uma explosão grande. Uma explosão grande! Isso! Lá vamos nós! Uma última grande explosão de... combustão! Raios e trovões! Conseguimos! Isso aí! Atravessamos a Lagoa dos Jacarés! Ah! E foi uma grande explosão! Toca a roda! Ei, pessoal! Vejam! Lá está o Pico do Pirata, onde o tesouro está enterrado! Vamos lá, tripulação! Atrás do tesouro! Ai, ai! Vamos nessa! É fazer uma explosão. Bem, que a reação vem desta interação. Chama, diesel, oxigênio, somente assim.